Fala galera, hoje estou aqui com mais um vídeo no meu canal. E hoje galera, eu estou com um jogo chamado Bombsquad. Eu acho que tem um padrão bomba, mas peraí. Galera, esse jogo dá pra você ver, dá pra você jogar mesmo que você esqueça. Eu tava jogando outro galera, deu de todo. Olha. Galera, eu não sei se você vai jogar porque eu entrei agora, né? É galera, os mapas, galera, são tudo. Daqui a pouco eu tiro desse mapa e mostro pra vocês, tá bom? Quando eu tiver jogando, eu mostro pra vocês, tá? Muito bem, galera, eu ainda não comecei a jogar, mas foi um pouco difícil, mas... porque... Quando eu entrei na partida, já tava quase acabando o jogo. Aí quando eu entrei, não deu pra jogar. Não sei como é. Mas eu vou continuar assistindo com vocês aqui, tá bom? Inscreverem no meu canal, galera. Eu tava querendo chegar a 3 inscritos. Conseguimos, tá bom? Opa. Não podemos parar. Ou não. Eu sei. Não. Não vai dar, não. Nossa, se eu tô aqui é porque eu tô invisível. Não é aqui com o nome Vitor. Pega dele. Oh!
Nossa, galera, o link desse jogo, galera, vai estar aí na descrição do vídeo, tá bom? Joga seus. É melhor. Eu sabia, era briga, ninguém tinha coisa no jogar. Tá vendo, galera? Ele fica. Oh.
Eu não sei, galera, como mata. Eu matei. Daqui a pouco eu vou ter que Galera, se vocês quiserem que eu traga outra parte desse jogo, galera, se inscreva no canal, deixa seu like e comente aí, galera. Comente aí a segunda parte. Comente aí, eu quero a segunda parte, tá bom? Então você comentar, galera. O que eu faço, tudo bem? Então, galera, não sei o que eu tô. Eu não tô aqui. Ah, eu tô aqui. Então, galera, é só isso mesmo. Eu vou deixar o link desse jogo aqui no vídeo. Se divirta, ria com ele, tá bom? Tchau. Deixe seu like.